Conselho Nacional de Justiça aprova mudanças em resolução que trata da apuração em casos de vazamento de interceptações telefônicas. Uma das principais mudanças aprovadas na Resolução 59, que trata da interceptação de sigilo telefônico e seu aperfeiçoamento nos órgãos jurisdicionais do Poder Judiciário, é que o magistrado responsável pela investigação pode ser responsabilizado se não requisitar às autoridades competentes a apuração dos casos de vazamento levados adiante por servidores do Judiciário ou membros de outras instituições, como Ministério Público, Advocacia e Polícia. Nós estamos determinando que não apenas nas interceptações telefônicas, telemáticas e outras, mas também todos os processos que corram em segredo de justiça, em havendo uma quebra parcial ou total, o juiz deverá imediatamente determinar as investigações para apurar as responsabilidades e comunicando à Corregedoria Nacional de Justiça as providências tomadas. É apenas para que haja um controle administrativo e jamais jurisdicional. Durante a sessão do CNJ, os conselheiros aprovaram a liminar que anula o voto de uma desembargadora do Tribunal de Justiça da Bahia pela desclassificação de um juiz do mesmo tribunal que buscava a promoção de carreira. Nos julgamentos de hoje, os conselheiros do CNJ também decidiram suspender os efeitos da decisão de afastar um desembargador do Tribunal de Justiça do Ceará, punido com aposentadoria compulsória até o julgamento do mérito. Os trabalhos de hoje marcaram a sexta sessão do plenário virtual no CNJ. Na pauta, 50 itens que devem ser julgados até 23 de fevereiro. São procedimentos de controle administrativo, consulta sobre pagamento de precatório, recursos administrativos e ratificação de liminares. Os julgamentos que não forem concluídos entram automaticamente na próxima sessão.